Olha, a gente fala que nós sabemos tudo deles, acompanhando tudo, nós estamos mentindo, porque cada jogo acontece uma surpresa. É, no jogo de ontem mesmo, o jogo não estava tão aquelas coisas, né? Saiu um volante lá de trás, como o Keita, e foi lá e fez o gol. Então é um time com bastante variações, nós temos que ter bastante um poder de concentração muito grande. E analisando esses detalhes, né? Onde ele marca, onde um jogador costuma posicionar, porque cada jogador tem a sua característica. Então, se a gente se aproximar o mais rápido possível do melhor que eles têm, a gente tendo concentrado, acho que a gente pode se ajudar um pouquinho.